vocês. E aí, esse final de semana foi bom? Eu espero que sim. Preparados para a nossa aula de hoje? Então, vamos lá. Peguem o livro, abrem a página 112, de 1 a 11. Então, vamos lá. Número 1. Observe essa sequência numérica. Aqui está a sequência numérica de 1 até o 11. Antes nós fazíamos até o 10. Agora vamos fazer até o numeral 11. Então vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Letra A. Qual número vem logo antes do 11? Olha lá. Vamos olhar qual número que vem antes do 11. Aí vai colocar aqui. Letra B. Que número está entre o 8 e o 10? Então, vamos observar novamente. Aqui está o 8 e aqui está o 10. Qual o número que está entre os dois? Aí vai colocar aqui. Letra C. Qual é o último número dessa sequência numérica? Vamos observar novamente a sequência numérica. Qual é o último número? E vai colocar aqui. Número 2. Desenhe 11 sapos próximo de um rio limpo. Então, aqui vocês vão desenhar um rio bem bonito, com água bem limpinha. E depois vão desenhar também 11 sapos. Tá bom? Número 3. Complete a sequência numérica com os números que estão faltando. Aqui embaixo está a sequência numérica e está faltando números. Tá bom? Aí vocês vão completar com os números que estão faltando. Vamos para a página 113. Pratique a escrita do número 11. Então, vamos lá. Praticar a escrita do número 11. Então, sobe, desce e faz assim. Sobe, desce. Este é o numeral 11. Então, vocês vão fazer aqui cobrindo os pontilhados. Agora, no número 5, escreva o número 11 por sua conta. Então, aqui vocês vão fazer o numeral 11. Aqui embaixo, ele está escrito por extenso, 11. Está na letra bastão, mas nós vamos fazer na letra cursiva. Então, vamos lá. Coloco o lápis aqui. Vamos fazer o O maiúsculo. N, o Z e o E. 11. Número 6. Faça desenhos até completar a quantidade 11. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4. Aí vai continuar até chegar no 11. Aqui, 1, 2, 3. Vai fazer até chegar no 11. E aqui também, mesma coisa, tá bom? Vai completar até chegar no numeral 11. Vamos para a página 114. É bom brincar com água. Observe nesta imagem crianças indígenas brincando. Então, aqui, ó, tá um grupo de crianças indígenas brincando. Eles são do povo Xavante, tá? Então, vamos para a letra A. Quantas crianças estão brincando? Aí vocês vão contar aqui, ó. E pode colocar a resposta aqui na frente. Letra B. Você acha que elas estão se divertindo? Vocês acham que elas estão se divertindo aqui? Aí vai colocar aqui, sim ou não. Letra C. Onde as crianças indígenas estão brincando? Aonde elas estão brincando? Tá? Na água, na terra. Aí vocês podem escrever aqui também na frente. Tem problema. Número 2. E você gosta de brincar com água? Desenhe ao lado uma brincadeira que você conhece que envolva água. Então, aqui nesse espaço, vocês vão desenhar uma brincadeira que vocês conhecem, que já brincaram, que é na água, tá bom? Que utiliza água. Crianças, hoje a nossa aula fica por aqui. Beijo e espero vocês na próxima aula.